Então, na hora que a doutora Fátima Catunda aí, secretária de governo e professora universitária. Doutora, a senhora está pré-candidata no município de Aquiraz? Exatamente, nós estamos como pré-candidata à prefeita pelo PDT. É a primeira vez que o PDT tem candidato a prefeito, a prefeita no Aquiraz. E é uma candidatura que hoje vem envolvendo toda a comunidade, porque é uma aliança com o povo de Aquiraz. Nós não buscamos aliança com partido, não é com partido, nós não buscamos aliança com grupos políticos, mas com a população. Nós temos nossas alianças com os partidos, nós temos hoje em torno de 5 partidos conosco, o PTB, o PDT, o PTC, o PMN, o PTB. Estamos juntos nessa aliança, nessa caminhada, temos inclusive um diretório superpartidário com esses partidos. Estamos conversando com mais 3 partidos para que a gente possa formar essa aliança com o povo do Aquiraz, esses partidos e nós, caminhando numa proposta para que a prefeitura ela possa resgatar a primeira capital, resgatar e colocar o Aquiraz no rumo do futuro, no caminho do futuro, porque hoje o Aquiraz, ele como primeira capital, ele sofre de vários problemas em todos os setores de políticas públicas. A senhora desde 1980 que reside em Aquiraz, conhece muito bem as necessidades e o que pretende fazer quando chegar no poder, doutor. Exatamente, desde 1980 que eu vivo em Aquiraz, toda ação que eu tive como secretária nos 3 governos do Tasso, do Ciro e do Cid, foi levando benefícios à população, como creches, cursos profissionalizantes, o próprio Cine, a instalação do Cine em Aquiraz, nós fizemos isso. E hoje nós caminhamos em todas as 68 localidades dos 8 distritos de Aquiraz, fazendo encontros populares, onde a gente ouve a população, quais são os principais problemas de cada uma daquelas localidades, para que a gente possa montar as diretrizes para o nosso próximo governo, em que a população diz da sua necessidade, porque o Aquiraz quer mais, o Aquiraz merece mais, e o PDT dará esse mais que o Aquiraz precisa. Conversamos com a doutora Fátima Catunda, ex-secretária de governo e atual pré-candidata pelo PDT em Aquiraz.